Fala galera, como vocês estão? Sejam todos bem-vindos de volta ao canal. E hoje nós vamos dar continuidade com a nossa série de gameplay de 0 a 5 estrelas. Mas antes, deixa eu lembrar vocês de participarem do sorteio que tá rolando lá na Estante Game. Eu e a Estante Game vamos dar para você aí qualquer jogo da biblioteca que esteja em estoque, caso você vença. E lembrando que não é um sorteio geral, tipo, todo mundo concorrendo ao mesmo sorteio. Não, é fechado pra gente, meu público, tá? Então vai lá, participa que você tem grandes chances de vencer sim, tá? Bom, galera, estou aqui com o Natanzinho, o polêmico. E é o seguinte, antes da gente começar de fato a nossa gameplay, eu preciso mudar uma coisinha que eu configurei errado. Quando eu fui colocar pra ter relacionamento aberto, eu coloquei pra todos do mundo ter relacionamento aberto e não apenas o Natan e a Nakada. Então eu preciso consertar isso. Bom, primeiro de tudo, vamos manter aqui os ciúmes, né? Tem que ter ciúmes pra voltar, né? O negócio normal, tá? Pra todos, né? Enfim. E aqui tem que desmarcar? Aqui vamos desmarcar também, né? A gente desmarca assim, pronto. Ok. Aí agora, pra ter apenas ele e Nakada, Wonderful Wins, atributos, o Wonderful, de atributos, o Wonderful. E aqui, ó. Poliamoroso. Beleza. Cliquei. Atribuir. Maravilha. Agora ele é poliamoroso. Deixa eu ver aqui se aparece. Aparece aqui. Poliamoroso. Atributos Wonderful Wings. Sims poliamorosos estão abertos a ter vários relacionamentos românticos e não ficam com ciúmes de seus entes queridos terem mais de um parceiro. Maravilha. Perfeito. Combinado não sai caro. Não sei. Você aí de casa. Ó, eu já coloquei da Nakada, tá? Porque eu testei primeiro nela pra ver se eu não estaria fazendo errado. Ó, ela já tá com poliamoroso. Mas e você aí de casa? Teria um relacionamento poliamoroso? Deixa aqui embaixo. Como eu sei que vocês vão perguntar, olha, é aquilo, combinado não sai caro. Nesse momento da minha vida, talvez eu não estaria. Ai, gente, eu tô ficando velho, né? Quando a gente já começa a chegar perto dos 30, tudo bem que eu tenho 18. Mas quando a gente começa a chegar perto dos 30, acho que a gente não só quer ficar de boa, cada vez mais de boa, sabe? Cês, sabe? Então eu acho que eu não teria um relacionamento assim, aonde eu não ligasse que a pessoa tivesse outros relacionamentos por aí. Mas sei lá, um ditado que eu levo pra minha vida é: nunca diga nunca. Porque, olha, eu já disse nunca pra muita coisa e paguei a minha língua, né? Então, nunca diga nunca. Vai saber, né? Vai saber. Mas a princípio, assim, eu acho que eu não encararia, não, viu? Hoje não, Faro. Bom, vamos lá. Vamos começar a limpar tudo. Limpar a comida estragada aqui da geladeira. Enquanto Nathan prepara o café da manhã dos hóspedes. Estou lendo bastante comentários falando pra ter mordomo. Gente, eu acho que ainda não é necessário. Eu prefiro que nesse estado de hotel aqui, eles que cuidam de tudo, né? Eles precisam administrar, cuidar, enfim, fazer tudo relacionado ao hotel ainda com as próprias mãos. Olha aqui, gente, jogando xadrezinho, que lindo, pessoas no PC. Ai, gente, esse hotel tá muito vivo. Tô amando isso. Ih! Ixi! Calvin Cúcio quer levar o relacionamento a outro patamar. Será que Natália aceitará ser sua namorada? Eu tô achando esse povo muito precipitado, cara. Muito precipitado, tô achando estranho, desconfiando, desconfiado, né? Eu vou dizer que sim, porque a Natália, pô, tá mó carentinha, né? Assim, poxa, trabalhando muito, então eu vou falar que sim. Mas ai, é um sim querendo falar não. Bora, hóspedes. Tem comida aqui, tem quantos pratos? Só 7. A gente tem que fazer mais, Natan. Só 7 não suporta, não. Aqui tem o quê? 15 pessoas? Até mais. Não sei. Talvez a Natália, ela. Ah, a Natália não é cega. Ela percebeu aí todo o esquema do Natan e Nakada, esse relacionamento meio complicado. Não sabe ao certo se é amor, se não é. Um traiu que traiu a outra, que traiu o outro, que tem relacionamento, que paquera na frente. Às vezes ela pode ficar com o pé meio atrás. Mas, né? Ah, vamos, né? Ai, o bicho é tão feio. Não, não é feio, me desculpa, você não é feio, mas. Sabe como é, né? Você não é bonito. A beleza é uma coisa relativa, mas assim, te falta. Mas você não é feio, entendeu? Eu querendo
arrumar um, né? Ai, ai. A Natália tá aqui, ó, se coçando toda, meu Deus, tá doente. Reclamando aqui pro Natan. Meu Deus, não bota fogo em tudo, não. Ó, a gorjeta de 2 contos, ô, maravilha. Tá, é... Vem cá. Pede já um remedinho aqui. Vou comprar uns 3, 4 remédios. Pra gente já ter estocado. Ó, 4 duzentinhos. Se a gente ver um hóspede mau aí, a gente pode dar também pra ele. Ou não. Aí também é muita luta. Bom, na... Ai, a Nakada também tá doente. Nakada também tá doente. Pera. Toma aqui, Nakada. Pra você. Toma. E, bom, como vocês colocaram os... Ai, o ditado maldito que eu sempre esqueço. Ai, vocês conversaram e deixaram claro as coisas? Eu vou te dar um makeover, porque até então eu tava achando que a gente poderia mandar você de volta pra tua casa, mas você mantém aqui. Nakada merece, tá? Porque a Nakada, ela trouxe um drama, ela trouxe um caso de família, né? Ultimamente, nossas gameplay tava bem soft, uma coisa bem, né, papai e mamãe, tudo bonitinho, redondinho. Nakada trouxe o caos, ela merece. Eu até tava, até poderia trocar o cabelo dela, mas eu achei esse cabelo dela bem icônico, bem a cara dela, todo coloridão e tal. E eu acho que não vai ter nenhum que seja tão legal quanto esse. Eu só vou dar um makeover na maquiagem dela e nas roupas. Ah. Vai ficar bem bonita. Ah, e outra coisa muito, muito legal que vocês estão falando é que a Nakada, por mais que já você terminasse e tal, teria que dar a parte da Nakada, porque querendo ou não, ela recebe e investiu no hotel, isso e aquilo. Só que, ah, vocês não podem esquecer. Eu não, concordo que ela tem uma parte dela aí, né? Mas já existia um hotel antes de Nakada, né? Já tinha uma estrutura antes de Nakada e etc. Então, não sei. Ela pagou o que já existia, ela entrou como sócia. Complicado, complicado. O que a gente pode fazer é deixar. Porque é aquilo. Se ambos estão ganhando, não tem porquê, né? A gente desfazer o negócio. Ela tá ganhando, mas eles estão ganhando. Ah, é isso. Bom... Fiz um visualzinho fofo, mas despojado ao mesmo tempo. Eu acho que combina com ela. Eu gostei, que achei bem bonita. O que eu não gosto muito é dessa tatuagem. Preciso confessar, acho que não combina com ela. Eu vou trocar por as tatuagens que eu tenho, que eu acho que são bem mais legais. Aí, ó. Botei as tatu, fica aquele negócio de sou fofa, mas nem tanto. Dá um tchan, né, ó. Ai, eu prefiro muito mais essas tatuagens aqui que aquelas que estavam. Bom, visual de clima quente. Tá, vamos ver o que eu faço aqui. Perfeito, visu aqui de clima quente. E vamos finalizar com o de clima frio. Nossa, Nakada. Meu Deus do céu, calma que eu te ajudo. Pronto. Ó, simples, rápido e fácil, maravilhosa. Clima frio, clima quente, pijaminha, básico simples e o casual. Gostei. A Nakada tá de tiração, que você tem vários visuais e eu não percebi. Caramba, ela tem Ah, ó aqui, ó, tanto. Bom, mas aí também, hein? Complicado. Olha, a cor predominante dela é o vermelho. Pois não é mais. Agora é rosa, rosinha e azul e preto. Ah, que saco. Não vou entrar lá de novo, depois eu vejo isso. Eu bobeei também, porque eu poderia ter colocado roupa de ginástica nela, já que ela tá sempre malhando. Então depois eu vou fazer isso, aí eu arranco os outros visuais, tá? Dá nada não. Bom, Nath. E aí, você tá namorando, né? Cadê teu namorado? Ah, eu não sei se eu sou muito a favor desse relacionamento formado de ensino médio, cabeça quente, odeia criança. Tá, aparência básica. Que bom que ela sabe. A gente tem o mesmo gosto aqui nesse quesito. Aparência básica. É isso, a palavra que eu queria era essa. Básico. Nossa, ele é muito básico. Ela se sente culpada por ter falado não pra ele vir morar aqui. Ai, pelo amor de Deus. E ele sente falta de conexão. O querido, deve ser porque ela te acha básico. Ó, ele tá aqui em cima. Tá aqui. Com essa roupa aqui você fica melhorzinho, viu? Olha, porque essa daqui, Deus me livre. E olha aqui. Eita, que isso? Que isso? Nossa, vocês estão comemorando o quê? Que vocês estão gatos, é? Que vocês estão uns gatos, é isso? Mudou o visual, já deu até um tchan, né? Vocês estão bonitão os dois juntos, hein? Nossa, pior que agora eles ficaram bem bonitos.
Nossa, Nakada. Acho que agora que as coisas estão claras pra ambos, o negócio vai rolar melhor. Porque é aquilo que eu sempre falo, o combinado não sai caro. Pois esquece, porque já estão tretando. Eita. Eu falar... Eu tô com vontade de abrir a academia, mas eu acho que vai dar ruim aqui, né? Todo mundo que é da academia, que era pra vir pra academia, vai ficar aqui em cima, né, gente? Eu posso trancar aqui, mas aí... Aí eu teria que trancar aqui também. Rolê, né? Achei, por enquanto, eu vou dar uma segurada. Vocês dois aqui, ó. Vocês vão se acertar agora. Vocês vão pra um lugar que não é aqui o trabalho, porque, querendo ou não, vocês vivem no trabalho, então, mesmo não querendo trabalhar, vocês estão trabalhando. Vamos pra outro canto, vamos pra outro lugar, vamos conversar, né? Aqui, ó. Pro outro lado da rua. Não, mentira. Vamos pro outro canto. Olha, Nakada, te trouxe aqui... pro parque, aonde eu vinha quando eu era criança, né? Quando os meus pais não estavam presos, era aqui que a gente vinha, então resolvi trazer você aqui pra gente conversar, ter uma conexão. Você gostou dessa roupa, né? Que aqui tá calor e você tá com ela ainda, mas realmente você ficou bem bonita. Vamos conversar, vamos deixar tudo claro, a limpa, né? Eu acho que ele gosta dela de verdade, deixa eu ver aqui. Olha, eles têm a compatibilidade incrível. Namorada, percebido como muito atraente, né? Olha, sentimento de Natan sobre Nakada, impressionado. Olha, sentimento de adoração, cozinhando junto, de proximidade. Olha que legal. Então eu acho que ele realmente gosta dela. Mas pera, e ela gosta dele? E ela gosta dele? Vamos. Ih, cadê? Cadê o perfil aqui pra abrir o perfil, Deus? Aqui, achei. Vamos ver. Também acha a compatibilidade incrível, extremamente atraente. Tem esse do cozinhando junto, né? Tá. Mas e esse Zong aqui, hein? E esse Zong? Compatibilidade boa, extremamente atraente também. Sentimentos, cadê o sentimento? Não tem sentimento nenhum. Ou seja, não é nada sério. Até porque também, né? Ele namora com outra pessoa, ele é casado com outra pessoa, né? Esse que é o problema, eles têm amizade e romance muito alto, muito mais do que o Natan. Eu não sei, eu me sinto usado, mas ao mesmo tempo não, por mais que tenha esse relacionamento aberto, eu tô muito confuso. Ó, eu dei uma paquerada nela, super aceitou. Então, tipo, é tranquilo eu conseguir subir esse romance. Mas eu tô indeciso, não sei ao certo... Olha, sentimento de bonito. Eu agradeço muito por arranjar tempo pra mim. Só queria lhe dizer isso. Olha o Natan falando pra ela. O Natan é meio carentão, eu acho. Será? Tô sentindo que o Natan é meio carentão, véi. Caramba, gente, quanta comida. Olha. Ó, o Dingão tá fazendo a festa aqui, hein? Caraca! Mas, gente, é sério, agora eu tô entendendo. Ai, ó, a gente entrando na minha conversa, sai. Parece que o Natan é meio carentão, não sabe muito bem o que quer. Preciso o quê? Psicólogo, velho. Desabafar lá pra entender o que é que tá acontecendo com você. Ou não também, ou ele é apaixonado por ela de alguma maneira também, né? Enfim, não sei. Ai, meu Deus, complicado tentar entender esse povo. Esses jovens, vamos voltar pra casa. Pelo Natan ser meio emocionado, ele não terminaria com ela. Ai, Last Reception, buga meu jogo não, por favor. Por ele ser carentão, emocionado, ele não iria terminar. Ele ficou super feliz que eles foram no parque, passaram um momento juntos, sabe? Bom, vamos ao que interessa. Vocês conseguem receber já ou ainda não? Acho que tá cedo, ainda não, tá cedo. Ai, Deus. E eu fechei a sauna, ninguém tá descendo, viu? Tranquei a sauna aqui e ninguém mais desce. Vou destrancar. Gente, mas sério, eu amei muito essa área comum aqui do nosso hotel. Tá lindo demais. Bom, coloquei aqui o Natan e a Nakada pra jogarem um dardo. Ô, criança, sai da frente. Novo traço de personalidade ativa. Não, não quero ficar adicionando traço novo, não. Você tá malhando, é? Tá malhando. Com o boyzinho dela, ela não... É, enquanto um é emocionado demais, a outra tá por tá, porque ela não gosta muito não, viu? Aí, gente, não era pra ter vindo a empregada, não era pra ter vindo a empregada.
Peraí, será que eu tenho que contratar de vez em toda vez assim? Num, tipo, não é. Contratar um, contratar um, contratar um. Pera. Um deve ser diarista que só vem uma vez, o outro é diarista agendada e o outro o homem que conserta. Pera. Ó, eu tô vendo a ordem. Diarista normal, diarista agendada, serviço de manutenção. Eu vou tentar colocar o segundo ali, aqui, ó. Diarista normal, diarista. Pra ver se por um acaso ela passa a vir todos os dias. Agora que eu percebi. Eu vi essa moça aqui de uniforme, eu falei, ué, é a diarista, mas não é não. É a mulher lá do negócio aqui, ó. Da barraquinha que tem por aqui. O que ela tá fazendo aqui, eu não sei. Ai, não, achei meio de manutenção, meu Deus do céu. Tá. Deixa eu chamar o outro então. Agora só aparece dois. Bom, eu vou chamar um. Aí depois eu pego e chamo o outro. Pronto, chamo todos os serviços. Não aparece inteira ali, a tradução ficou muito grande. Tem que diminuir ali. Ai, é jardinagem! Ah. Que ódio! Bom, tá. Agora eu contratei. Empregado de jardinagem. Minha criança linda, herdeira, empresária, cadê a sua lição de casa? Vá fazer essa lição de casa. Gente, preciso. Aqui, ó. Preciso dar um jeito nesse. Começar a dar um jeito aqui agora que a gente tá mais tranquilo, né? Tem quanto aqui na conta? 30 mil na conta, ô maravilha. Aí vamos receber, quero receber. 30 mil na conta, eu acho que eu já posso começar a. Ó, festa no elevador. Começar a arrumar o nosso quartinho e também pensar aqui na parte de cima que vai ficar incrível. Mas ainda tô pensando, calma. Eu preciso, óbvio, colocar a decoração aqui e tal. Aqui também. Mas eu acho que agora finalmente eu posso começar a dar um jeito aqui no quarto dele, na casa deles, né? Que aqui vai ser a casinha deles, o espaço deles. Ó, apareceu cobrar renda, vou colocar para todos já cobrarem a renda. Bora receber, vamos ganhar dinheiro. Ó, 3.500, ô maravilha. Vai lá cobrar tua renda também. E você, mini empresária, você também, tá? Já vem cobrar a sua renda também. Gente, eu abri lá, deixa eu ver se o pessoal começou a descer. Não. Mano, ah, desceu, desceu. É, agora eles usam bem menos a sauna. Ah, menos mal também, né? Eu tô achando que funciona da seguinte maneira. Quando tem coisa nova, aí eles vão lá pra coisa nova. Sabe? Ó, aqui, ó. Coisa maravilhosa. Quando tem coisa nova, eles focam na coisa nova, sabe? Por exemplo, se eu deletar a sauna da Play e colocar a sauna de novo, aí eles vão ficar lá na sauna sem parar. Eu acho. Mas eu tô amando o saguão com pessoas. Tá bem mais espalhado do que antes, né? Que eles ficavam só na sauna e ponto. Tá bem mais espalhado. Ou quando era antes só tinha uma TV, que eles ficavam tudo lá naquela TV, né? Agora fica aqui, ó. Gente sentada, conversando. Olha só na área comum. Ai, que lindinho eles conversando aqui. Gente no PC. Gente no xadrez. Gente jogando no videogame. Gente jogando pimbolim. Olha aqui, Daramasu com Nakada. E você tem algum não? Achei que tinha algum tipo de sentimento, mas não tem não. A gente. Olha aqui a Nakada também. Tornar-se amiga de Nakada. Aí, ó. A criança gosta da Nakada, gente. Quando a criança gosta do adulto, é porque é uma coisa boa ali, né? Tem uma coisa boa ali. A Diarista tá 2 anos aqui, ó, tentando aspirar esse lixo, gente. Tô só de olho, viu? Ai, Deus, a Natália já tá pronta pra dormir, fazendo a sua boa skincare. Colocou aqui a máscara. Eu acho que a gente precisa arrumar um outro rumo pra Natália. Namorar aquele menino ali não é uma boa, não. Não tá algo que ela tá curtindo. Tô sentindo ela meio tristinha, cabisbaixa, quer dormir cedo. Tomou aqui, ó, um beijo do Poseidon. Ô, dó. Ó, deixa eu tentar fazer aqui os dois darem um amassinho pra concluir o desejo. Eu não consigo propor por quê? Você não tem romance alto bastante. Ah, tá. É, faz sentido. E não aparece pra dar amasso. Porque tinha que ser lá no. Aqui, dar amasso. Aparece assim. Veja esse relacionamento tipo aquela música lá. Entre tapas e beijos. É ódio e desejo. Porque não é possível. Ao mesmo tempo que eles estão muito bonitinhos juntos. Tem todo esse. Auê. É que a gente não entende o relacionamento deles, né? Essa é a realidade. Aí, gente, tem uma idosa aqui. A Abigail, apesar que ela é toda fitness, né? É aquela idosa que ficava dando uns murros lá no barato de box, né? Geralmente eles vivem mais, eles vivem muito mais. Só que, ai, não sei se eu quero correr esse risco, dona Abigail. Sabe o que pode estar faltando no relacionamento de Nathan e Nakada? É estarem juntos no mesmo quarto, entendeu? Eu acho que a gente pode já
Tá, próximo episódio, com certeza a gente vai dar um jeito aqui, tá? A gente tá com uma grana muito boa, inclusive deixa eu já até mandar pra lá. 14 milzinho aqui, ó. Eita, maravilha. 44, coisa boa. E aí a gente dá um jeito aqui e bota na cara pra ficar aqui junto com eles. Talvez esse seja o que da questão. Quem sabe aí, a partir disso, eles não fecham um relacionamento, eles se entendem. Fica uma coisa mais, né? Somente eles. A outra já veio dormir, Deus. Preciso dar um jeito na vida dela também. Enquanto a minha herdeira tá aqui. Tranquilinha, de boa, pegando a sua boa sauna. A vida que pediu a Deus. E a empregada segue aqui. Ah, entendi. Deixa eu tirar isso daqui, porque talvez ela não... Ai, ai. Terminei. Não hesite em usar o nosso serviço de negócios gratuito novamente. É de graça! Mentira que é de graça! Pois toda vez que eu levantar, eu vou chamar... Mas você não limpou muita coisa, né? Mas enfim. Bom, gente, vamos dormir todo mundo? Bora dormir, vamos. Hora de dormir todo mundo para a cama. Atividades do hotel encerradas. Até amanhã. Aí, ó. Bora. Puxa o bonde. Vamos todo mundo dormir. Todo mundo deitar. A outra deitou no sofá. Tem cama. Você tem cama. Tá? Aqui eu coloquei cama pra você. Essa aqui, ó. Intrusa. Que horas que você vai embora? Que usufruiu do hotel, mas não é hóspede. Aqui, ó. Tô seguindo ela. Tô de olho. E você? Você é do hotel também ou não? Também não. Holly Hills. Expulsa. Expulsa. Ah, ó. Ai, tá limpando, calma, vou deixar. Se ela tá limpando, eu vou deixar por um minutinho. Mas olha só, a maioria já está em suas camas. Ô, coisa boa, bonitinhos. Muito bom. Muito bom. Ai, eu tô feliz com o hotel cheio, tudo funcionando. Dinheiro, que é o principal. E aí a gente vai fazer o seguinte, próximo episódio, a gente dá um grauzinho aqui, então, no quarto deles. E depois a gente começa a pensar aqui na parte de cima que, mano... Se der certo o que eu quero fazer, vai ficar incrível isso aqui. Num nível, assim, muito a mais. Enfim, aí a gente tem que aguardar pra ver. Bom, galera, então é isso. O episódio de hoje vai ficando por aqui. Eu espero muito que vocês estejam gostando. Não esquece do like e comentário, que é super importante. Um beijão pra todo mundo e até o próximo vídeo. Tchau!